Eu, Pericles e Dot, que renovou na introdução. Valeu, Dot. Nós quatro, Boot. Bora. Vamos lá. Ó. Ó. Legendary X2, ó, Boot. Esqueça mais. Tem uma cachoeira 60 FPS lá. Nós comprovamos, não é isso? É, Legendary X2. Você tá lendo ali. Você tá lendo ali, Frazinho? Você tá lendo ali. Aí. Salutaciones! Gostou do Salutaciones? Eufra. É uma mistura de Salutations com as Salutaciones lá da França com o Salutaciones do espanhol. Você sabe, depois que o espanhol hackearam aqui o Cosmic, né? Eu fiquei bem íntimo deles agora. Entendeu? Tô aprendendo a língua. Pá. Você tava aqui nessa época, Eufrazinho? De que uma live privada os espanhóis hackearam um sistema de nuvem, um dos provedores de serviço de nuvem. E aí os espanhóis, você ficou sabendo. Ah, você ficou sabendo pelo vídeo, claro, óbvio. Você viu o vídeo, certamente. O vídeo eu mostrei tudo em detalhe. Rapaz, foi uma viagem aqui, foi realmente uma viagem. E aí, precisou valbar pra fazer a explicação detalhada lá. Pessoal do Super Sega mesmo. Rapaz. Aí, o Butin, bota assim. Não, mal podemos esperar que o pessoal do Mars invada o Cosmic. Já pensou, Bruno? Que massa. O pessoal do Mars invadiu. Ia ser massa, hein? Eu ia chamar logo você, Valba, pra conversar, né, com os caras. É. Pra mod. E pra mod deixar eles à vontade, né, Boot? Pra mod deixar eles à vontade no Cosmic. Tenho que ser bons anfitriões. É. Mas que invasão é essa, rapaz? Ah. Menino. Já acabou isso, né? Já. Ele já. Ainda estão insistindo. Aí. Tem um rapaz lá que tava brigando com o Esotérica, né? O Aeropixel Cherry. Eu, ó, quem eu mais gosto é o Lu. Viu, Boot? Lu. Pista é. Lu Retrosurf, né? É o que eu mais gosto. É o mais meu estilo. Fica preocupado só em fazer um negócio bonitinho. Tipo assim. Pixel e Esotérica são bravo, né? Aí. Rapaz, tá de novo, né? Eita! Não, tudo bem. Bastante. Aí é a Easy Cap, como diz Frank. É Easy Cap, peraí. É rápido. Aí. Deixa eu ver. Aí. Aí. Ah, e aí, Isma? Sim. Não sei, porque esse jogo só tem 3 continues, Isma. Só 3 continues. Que são essencialmente 3 vidas. Né? Aí. Então será uma longa viagem, Isma. Sente-se confortável. Pega suquinho. Gelado. Olha, o Bruno vai lá no Canadá, é... Aí, Boot. Quando lançar o mar, só as questão de aí pegar numa Best Buy canadense. Curiosidade, essa galera do Mars é canadense, é... É, Bruno. É por isso que o Frozinho falou. Não sabia, não. É canadense? Não é americano, não. Eu pensei que era americano. Né não, ah tá, só de onda mesmo. Entendi. Pra mod é de onde? Sabe, Bruno? É americano mesmo? Só por isso, sim. Perfeito. Aí. Isma, eu não sei, Isma, porque como eu não zerei o jogo, então não sei se eu cheguei. Tá, peraí que eu.
Tá vendo uns glitch ali no avatar, né? Tudo bem. Vamos ver. É, eu, como eu não usei Smade, então eu não sei qual é o último chefe. Aí você... Você, então... A gente às vezes desconfia que chegou no último chefe, né? Quando o chefe tem cara... Às vezes o jogo anuncia bem, né? Só que o jogo pode ter as fases. É, o chefe pode ter fases, pode ter o grande vilão por trás, lá ele, então... A gente nunca sabe. É. Aí chega, Júnior. Aí. Lá ele, né? É, nunca sabe, né? Então... A Indiana? Deve ser. Sério mesmo? Suspeita. Como todo bom indiano. Mas boot, rapaz. Mas o Chicken... Que diacho é? Isso é o que esse cara aí? Esse eu nunca vi falar. Chicken Tikka Masala é matador. É outro da equipe, é? Do Mars. É isso? Pra mod a gente cozinhar. Que é o... Não é equipe, é prato indiano. Você já é praticamente um americano, né, Boot? E aí, nas Américas... Parece que consome muito comida de vários lugares, não é isso? Você sabe que aqui em Salvador só tem mesmo o acarajé, então... É. Chicken... Chicken Tikka Masala. Melhor prato do mundo, pô. Mas ainda assim, é brincadeira sua, que é só suspeita que é indiano? Ou é indiano mesmo? Pra mod lá. Você falou que ele é indiano só pra mod zoar mesmo. Women and children. Ah, sim, Smaden. Com certeza você não falará, ó. Nem no sonho. Aí só suspeita, ah, perfeito. Rapaz, bobó de camarão, Júnior. É uma boa pergunta. Danilo tivesse aí, eu ia perguntar a ele. Porque o pai Danilo tem trabalha com negócio de restaurante aqui na Bahia. Não quer dizer que Danilo trabalha, mas ele sabe um monte de coisa. Esse bobó de camarão. Ouço muito falar por aqui. Já comi bobó de camarão. É que parece moqueca. Aqui tem a famosa moqueca, tem restaurante aqui que é só disso. As moquecas. Aí esse bobó ele me lembra também. Bobó de camarão lembra moquecas. A moqueca daqui eu falo, né? Moqueca é uma coisa genérica, né? Mas tem a moqueca daqui. É. Mas eu vou chutar sim, viu, Júnior? Esse bobó de camarão é aqui. Ou pelo menos é muito popular aqui. É, vamos pegar um ângulo melhor, isso. Localização melhor. Aí. Aí. Ah! Putz, Júnior. O meu R tá um pouquinho... é ele que tá me fazendo doer. O botão R é... Tá um pouquinho... Tá... Não tá perfeito. O L... O L e o R é o strafe aqui, Bruno. Do Super NES, né? O L e o R. Então, o R tá necessitando de um pouquinho mais de força. Vou dar aquela abridinha pra limpar. E aí eu vou tentar acostumar a usar o L aqui, que o L tá beleza. É só encostar, tá segurando. Só que o cérebro habituou ontem com o R, ó. Aí. Aí. Não, acho que não, Júnior. Acho que não. Essas pecinhas de... Normalmente tô a limpar esses Super NES, assim... Quando o botão ainda tá funcionando bem, né?
é mecânico. Em geral. Aí eu... É só abrir e limpar mesmo. O select mesmo desse daqui... Esse jogo não tem select. Né? O select mesmo desse aqui já tava quase parado. Aí eu limpei... Tem um ano assim. Aí ficou bom. Né? Olha aí, Junior. A gente consegue entender os bits and pieces do que ele quer contar aí. Os soldados, o caranguejo. O caranguejo é o vilão, é um, né? Do outro lado aí, dos interdimensionais. Agora esse gerador de energia, né, que a gente destrói, acredito que são deles também, não é daqui. Aí. Não, meu endereço não é perto da praia. Júnior. Você conhece o Cosmic há muito tempo, né? Então, até 2018 era muito perto. Né? É um dos motivos que eu tinha aquele super console. E, curiosamente, é, meu trabalho com computadores, né, e tal, que eu até vendia, né, computador e tudo mais. Mas eu tinha muito cliente, eu e o Arnaldo, né? Eu até trabalhava junto. E aí... Com relação específica à oxidação, a gente fazia até um serviço para clientes, proteção aqui de oxidação. Eu cheguei a ter um cliente, o pior de todos foi numa barraca de praia. Quando aqui podia ainda ter barraca de praia, que não pode mais. E aí ele tinha que, né, a placa mãe ia embora de 6 em 6 meses. Aí... Eu tava o gabinete e aplico corrosion, né? Aí, pronto, a gente conseguiu finalmente botar um micro profissional, 1, 2, 3 anos lá, o mesmo micro. Então eu até meio que... Isso aí eu trouxe, isso tudo meio vem de Arnaldo, eu não sou dessa coisa toda, mas aí Arnaldo, que é meu guru disso tudo, dessa parte aí da parte quando é física assim, né, eletrônica. Então... Aí eu tinha lá uma combinação, né, de usar... É, não é muito segredo, não. É silicone em spray. A questão da vedação do gabinete. Eu ia aqui, né? Acho que aqui é o mapa. Eu fiquei com medo que fosse o Life. Não, aqui é só... Então, a combinação de silicone em spray com Corrosion X. Corrosion X foi o que mudou a história. Esse é confirmado. Funciona mesmo. É uma mescla, né? É como se fosse um WD, etc. Mas... Feito para eletrônico, aí as doses são diferentes, o composto é diferente, então você o slot da memória RAM lá, à vontade, ele até melhora a condução, é o contrário. E ele fica muito tempo, não é como silicone, ele fica muito tempo, fica meses. Então é por isso que eu tenho PCs, eu tinha computadores que duravam anos, onde eu morava, que eu morava literalmente... Na orla de Salvador, é horror, era um horror. Mas agora não. Aí quando eu. Aí. Em 2014 eu moro aqui, mas. Só que minha estrutura toda, né? O que é relevante à sua pergunta, Júnior, é a minha estrutura. Minha estrutura ficava na casa de minha mãe, né? Até 2018. Aí, quando eu vim pra cá com o Cosmic, no caso, pra cá, pra onde eu moro, aí. Pronto, tô bem longe da praia. Só que, outro detalhe, que até Arnaldo me explicou, isso não diminui, claro que diminui. Mas aqui é uma cidade grande, o que diminui mesmo é se eu morasse no alto. Né? Então aqui de Salvador tem, é igual ao Rio de Janeiro, tem um monte de montanha, né? Então, se eu morasse no alto, aí sim, seria com... Aí o índice de umidade é menor. Né? Isso prova fácil, pelas medições de umidade, fácil mesmo. Você vai no alto com aquele medidor. Eu tenho um medidor. O Super Console tinha medidorzinho, Júnior. E... Comprova mesmo. Não muda muito, não, assim. Distante da praia e tal. Né? A umidade. E na cidade toda. É uma cidade litorânea. Mar aberto. Aí, ô, Dot. Vocês que estão mais por dentro. O Mister está rodando. Ah, já há um tempo já. Já tá... Já encerrou a parte até do 64. O cara tinha até... O cara do Core, ele tinha até encerrado com algumas... Faltando alguns circuitos.
mas a vasta maioria dos jogos rodando bem, mas com jogos. Daí ninguém nunca testa o jogo todo. Então pode ter uma combinação de instrução por causa dessa ausência de circuito. Um jogo de pau e você não saiba. Então eu, Eric, não considero terminado por conta disso. Porque os testes são feitos, Mario, né? É testa Mario. Aí, Mario tá bom, tá tudo bom, não é assim. Então, mas aí alguém pegou o Bootsector, saberia melhor. Ele vai dizer se ele estiver ainda ouvindo. Alguém pegou, já tinha o cara, como eu disse, o cara encerrou e disse, olha, vai ficar sem uma parte aí. Pronto, tá bom. Porque o 64, o guru dos cores do Mister, ele tinha feito uma assertiva de que não cabia a circuitagem no DE10, né, que é o FPG. Ele fez uma assertiva, né, no caso. Aí esse cara, aí um outro cara resolveu arregaçar a manga, vamos ver. Pronto, aí terminou nesse estágio que ele disse. Aí entrou mais um cara, que eu não sei, uma outra pessoa pegou o projeto, que é tudo open source, não sei, né, e voltou a atualizar aí, tá tentando completar. Bom, pronto, é isso daí. O Saturn é menos complexo que o Nintendo 64. Então o Saturn, o Nintendo 64 é a parte complexa. Quando diz complexo é circuito, né? Número de circuitos. No Mister é uma coisa, não é como emulador, né? É uma coisa muito objetiva, é matemática. O Nintendo 64, o problema dele é o, eles disseram, né, que é o Silicon Graphics, né, que é o vídeo. O vídeo do 64. Pronto. O Saturn não. O Saturn, eles têm a segurança de que caberá toda a circuitagem, né? Saturn, inclusive, tá tendo aí vários updates. Já tá quase pronto. Esse vai ser 100%. Aí tem também a acurácia de ciclos. É uma outra etapa. Por exemplo, o PlayStation, ele já atingiu esse nível. O PlayStation já é uma réplica. Já dá pra considerar uma réplica de um Sony PlayStation. Inclusive com a acurácia de ciclos, né? A acurácia de ciclos é você deixar o mesmo jogo rodando simultaneamente, em frames idênticos, por horas e dias até. Fica a sensação, né, do jogo lá, Gran Turismo. Aí fica lá 5 dias. Qualquer emulador de software, ele vai desincronizar. É 100% garantido. É praticamente 100% garantido. Mesmo que esteja muito... Por causa da natureza, né? De software mesmo. Sempre tem uma camada que pode interferir em alguma coisa. No Mister isso não se aplica, né? Por causa do chip. Chip não tem interferência. Aí esses caras de jaleco são cientistas daqui. Os Dijalecos são cientistas que eu estou teoricamente indo salvar. Mas eu tenho a impressão que esses cientistas se envolveram na parada, não sei. Robôs são alienígenas. Eu não sei se eles são robôs mesmo, se são Stormtroopers. Mas parece que é tudo robô, parece que essa raça alienígena é tudo robô. Porque o caranguejo que a gente luta toda hora é robótico. Aí, ó, Boot, eu tinha falado. Aí, o Rule 7 deve ser o cara. Esse é o cara que continuou, Bruno? Criou uns pets pra alguns jogos. Foi assim, olha. Bruno tá elucidando. Criou pets pra jogos do 64. O jogo rodar sem bug no core. Perfeito. Aí, porra. Que interessante, Bruno. É um esforço diferente, ó, que legal. Então não é que tá. Então, acho que essa questão do core já bateu o martelo, né? Que não cabe, né? Eu me lembro que o Rotec tinha dito, né, muito tempo atrás, né? Não cabe. Mas aí, os caras estão pateando o jogo. Opa. Pronto. Aí. Oh, aí, corretor, você viu lá o... Perguntas Cósmicas. Valeu. Valeu, bacana. Puxa a cadeira aí, corretor. Aí. É isso. O praticamente não é 100%, não é isso, Boot? Foi a pergunta do André, né? Ele queria saber se tá 100. Aí. Alguns jogos rodam com... Só rodam com patch por causa da latência de memória. Do DE10 Nano.
Ah, legal. O Core Patia. Ah, por isso então que é só... Ok. Core, então, o RBF deve estar engordando, né, Boot? Entendi. Pra ter os bits que precisam trocar em tempo real. Massa. Pô, é bem feito, né, velho? Os caras são... A cena do Mister parece a cena do Mami, né, Bruno? Perfeccionismo da porra. É bacana pra ir. E o Saturn, né, Boot? O Saturn é que tá se aproximando 100%, né? Tem alguém dropando frame aí, né? Deixa eu fechar o avatar. Tá incomodando. Vou fechar isso aqui. Deixar o videozinho. Será que o videozinho tá incomodando? Então não precisa pegar ROM pateada. Perfeito, Bruno. Aí tá massa. É o Zé Missão nível Arnaldo pra cima. Bote aí, Arnaldo, Boot. Você é perfeccionista também, que eu sei, Boot. Saturn dá quase 100%, né? E esse será 100%, né? Igual o PlayStation, né? O PlayStation, Bruno, viu? Não sei quem foi que fez, né, o teste de acurácia de ciclo, né? Aí ficou lá 5 dias lá rodando o Gran Turismo. Aí, André, ficou 5 dias rodando o Gran Turismo. Num PlayStation 1 e no Mista. 5 dias depois, o jogo tava no mesmo frame. Rodando, fica no mesmo frame. Nem precisa desse exagero de 5 dias, mas é só pra... Quando você conhece o conceito, né, Boot, do Mister, você não precisa, basta... Porque não tem camada pra atrapalhar, como em emulador de software, né? Pode ter sempre uma camada. Tem sempre uma camadinha de software, pode meter o bedelho. Alguma coisinha, rapaz. Deixa eu ver aqui, né? Deixa eu... um handshake rápido, né? Assim, Bruno, software... Ah, é só um handshake rápido. Peraí, me dá uns ciclos aqui. Aí o jogo, ó. Oh, frame skip. Não, eu resolvo aqui, ó. Dou um frame skip. E num hardware não existe frame skip. André deve saber disso. Num console de videogame, né? Você já viu um console de videogame com frame skip? Ele não existe, né? O conceito não se aplica, né? Ele é inexistente. Ele não tem nem lock, né? O jogo é os frames que estão na tela. Pela ordem. Em software você vai sempre encontrar, né? Aqui... Ah, faltou. Você vai sempre encontrar essa possibilidade de frame skip. Aí. Não, Eufrozinho. Não conhecia... Não conhecia Operation Logic Bomb na época. E como... Tô até jogando no cartucho. Ah, não. Foi curioso isso. Você falou uma informação interessante. Foi um dos primeiros jogos... Que a Nintendo adicionou no Switch Online lá. No Switch Online ou no Virtual Console? Perdão, você já falou Switch ali. O jogo é massa. Eu falei, pô, isso aqui é um dos top da Jaleco. Pô. Aí. Aí, isso aí. Né, Boot? Boot falou a palavra-chave. O Interrupt, né? Aí. E a preempção é a preemptividade, né? Que é o comportamento, né? De qualquer sistema, né? Operacional. E aí uma hora o frame skipa. Né? Uma hora o frame skipa. É. Ficou bom essa. Uma hora o frame skipa. Aí, sim, eu falei assim. Eu acho que agora a gente vai retornar e entrar naquele elevador. Não, aqui você. Epa, mas aqui. Ah, arma. Tem que achar a arma. A arma, eu falei assim. Eu destruí você. Então. Deixa eu ver. Eu nem peguei o mapa.
temos que encontrar a arma que é. Vamos ver. Aqui era mapa? Ou era historinha? É mapa. Aí, ó. Fernando. Fernando Sombra. Tem alguns Fernandos aqui. Primeira vez sua aqui, Sombra. Puxa a cadeira aí, seja bem-vindo ao. Você está no Cosmic Effect. O primeiro canal de videogame clássico brasileiro. Do YouTube, né? Apesar de estar no Twitch. Puxa a cadeira aí, Fernando. Conte aí, foi o Twitch que ofereceu aí a você. Chega aí no Cosmic Effect. Me conte. Meu nome é Eric Fernando. Muito prazer. Aí. Tinha uma... Jogou num pirata dele, foi... Isso, né? Possivelmente o pirata do Ikari, não sei o que lá, né? O Japa, né? Normalmente os piratas era asiático, né? Aí, aqui tem esse. Tudo bem, ele vai me jogar aonde? É, é isso. Aí. É. O pessoal da Jaleco são doutores em criar jogos. Você já tinha frase no Nightbot, Dot? Eu acho que você tinha ou não? Isso mesmo, Ventura. Ainda tem uma similaridade, né, com o Ikari Warrior. O que quer dizer Ikari? Cadê tautológico? Ou Fellows? Ikari. O nome japonês tem Ikari, né? Não sei o que quer dizer, não. Hein, André? Deixa eu botar aqui sua frase no... No Nightbot. Essa tá... Tá ótimo. Ah. É raiva, é? Ah, é Rage. Deve ser tipo Rage. Não sei. Afinal, tem muito jogo que vira Rage, né? Aí. Deu algo assim no Google. Ah, ok. Aí. Aí. Aí, Eufra. Virtual Console... É, sim, sim, sim. Eu perguntei imaginando se tinha começado lá, né? O Operation. Mas você falou curioso, o primeiro jogo não Nintendo, seria isso, né? Foi o primeiro, por coincidência, o Operation Logic One foi o primeiro jogo não Nintendo que entrou no serviço? Eita, pausa. Pensei isso, né, Smaiden? Streets of Ikari. Então essa já essa vai pro Nightbot, né? Ah, já, certamente. Eu não me lembro nem qual é a nome, mano. Acho que sim. Já, porque é Tautológico que cuida, né, do Nightbot. Isso daí, inclusive, ele não é uma ferramenta nativa desse Nightbot, não. Que a gente vê em tudo que... Todo serviço de stream ou live streamer utiliza isso, né? Mas isso aí, na verdade, é código de Tautológico. Ele fez um esquema, então um servidorzinho e tudo mais. Por isso que às vezes dá um erro aí. Dá erro conectando. É o servidor que ele usa, gratuito, essas coisas. Aí, é ele que atualiza. Ele fez uma mega atualização em um mês. Tá lotado de frase nova. Só que tem tanta frase, André, que demora. É. Que era esse o nosso objetivo mesmo, né? Ao longo dos anos a gente tá conseguindo, né? Como se fosse um membro do chat mesmo, que fala coisas interessantes, né? Eita! Boa, bichinho, um life. Aí. Aí, ô, chega, Vitor. Como é que você tá, Vitor? Puxa sua cadeira aí. Meu amigo Vitor. Vitor tinha visto ele, Vitor, ontem. O Operation Logic Bomb. Por um acaso. O que é melhor? Vamos de contra. Vamos de contra. Olha. Eita. Aí, você agora a gente vai usar. Isso. Vamos ver se pega o outro aí.
Abriu. Abriu na direita. O estéreo é massa. Deixa eu... Ah, você viu depois, legal. Esse é um jogo, Vitor, que eu já havia me esforçado algumas vezes. Ah, beleza, o Life. O Life enche tudo. Pronto. Excelente. Só que é uma vez só. Eu tinha me esforçado umas duas vezes pra tentar pra chegar lá no... Pra tentar salvar os cientistas. É um cientista, Vitor, que a gente tem que... Porra, velho. Que a gente tem que salvar. Não, aqui é tranquilo, não precisa se... É, ele atira só reto. É fácil. Os cientistas que estavam nesse laboratório aqui, acho que é na Terra mesmo, pá. É. Só que aí, eles estavam fazendo aquelas paradas de tipo... Tipo a mosca... Eita, o 2? Não. Tipo a mosca. Negócio de teletransporte. Tá. Epa, aqui é o lugar que eu preciso do fogo? Não. Não é não. Não é não, aqui é outro. Ok. Limpou. Eita. Aí. E aí você tem que salvar os cientistas, é o que o manual diz, mas... Você nunca vê cientista nenhum. Talvez tenha alguma coisa mais pra frente nesse sentido, vamos descobrir. Eu tô suspeitando que os cientistas se envolveram. Cientistas às vezes tem uns bits e uns pedacinhos de história que são contadas através de uns consoles que você manipula, como se fossem uns vídeos. E aí tem hora que eu achei que eu vi acho que é um cientista aqui da Terra que gostou dos alienígenas que invadiram o laboratório através do justamente do teletransporte. Ó, isso aí mesmo eu acho que é uma construção, uma máquina alienígena e não daqui. A gente destrói e normaliza o local. É uma espécie de Soul River. Ah, e você que gosta de Dreamcast, André? Tava falando daquele jogo. Aquele jogo é um Zeldinha lá no Dreamcast. É muito bom ele, eu conheço. Silver. Não zerei, mas conheço. Conheço de já ter gravado a ISO, jogado um pouquinho. Ele tá no meu backlog. Há muitos anos. Silver. E aí no seu console do Silver, eu tô sem mapa. É aqui aquele lugar que eu acabei de vir, passei aqui e aí abriu ali, ok. Nele tem um jogo que tem uma mecânica similar a esse daqui, que é o Soul River. Legend of Kain. Epa. Legend of Kain, Soul River, eu tenho que voltar. É, esse jogo tem esse vai e vem, né? Porque... acho que eu tô entendendo. Eu destruí lá aquele dispositivo alienígena lá, aquela peça uma bateria gigante. E como ele altera o cenário, ele altera também, acho que ele altera também em outra localização. Por isso que tem um backtracking. Vamos ver se é isso mesmo. Aí. Oh, chega, Crusher. Cadê você, Crusher? Aí. Você jogou no PC. Silver, aquele jogo tem pra PC. Ah, é verdade. Soul River tem, né? Pra PC, claro. É, eu ouvi falar aí, Ivo. Finalmente um remaster de jogo é bom. Então, Soul River tem essa mecânica de cenário, né? Cenário que se altera. Metroid Prime 2. Pô, Metroid Prime 2, inclusive, é hardcore nesse aspecto. Com relação ao cenário que se altera. Aqui. Eu tenho laser, né? Aí eu subo, ok. Aí é uma lutinha. Cadê sua CD Expert, André? Não. Melhor assim, é? É. Ah,
Poxa. Ah, droga. Não fica muito na... Não queria perder esse life todo. Eita. Lembrava disso. Mas tudo bem. A culpa é interessante, né? Esse canhão, né? É um sentinela, né? Ele sai do chão. Então, uma desculpa interessante para um inimigo repentino, né? Ele não pega fora da tela quase nada. Ah, pega um pouquinho. Pronto. Caranguejo. É isso. Ele dá esse tiro no meio. Ele arma. Dá o tiro no meio. Dá pra ficar aqui de boa. Aí. É você, Crusher. Aí, ó. Olha lá, Crusher. Aí. Ah, Sarnato é demais, Crusher. Ave Maria. Que trilha, hein? Que trilha. Ele e Metal Warriors, né? Lá no Super NES. Não sei se você viu, curiosidade, Crush. Existe um Gamix de Cybernator aqui no Cosmic, lá no YouTube. Se eu não me recordo, você é um cara das antigas no Cosmic. Talvez você tenha visto. É massa. Nesse Gamix, inclusive, eu utilizei a versão protótipo de Cybernator. Se você não sabe desse detalhe, é uma curiosidade. O Cybernator protótipo, ele é igual. Ele é uma versão final, só que ele tem as janelinhas com os diálogos dos personagens. Foi removido na versão final. Na versão japonesa. Na versão japonesa ficou a janelinha, mas aí é escrito em japonês, né? Na versão americana tirou a janelinha. Os portraits, né? Dos carinha. E aí o protótipo tá aí, o jogo tá finalizável. Você pode zerar normal. Aí, é uma boa você ver agora, já que você já... Terminou o jogo. Ainda que meus episódios, né, não são let's play, né? Então dá pra assistir mesmo que o pessoa... o episódio é massa. Eu adoro aquele episódio. Cheguei, Álvaro. Adoro aquele episódio. Aí tem Cybernator e Metal Warriors, né? Que Metal Warriors é curioso, porque a publisher... aqui é só isso. A publisher é a Konami. Mas o jogo é da Lucas. É um jogo americano, de mecha, né? Você jogou... Talvez até você tenha jogado, não sei. Já essa altura já tenha feito... Já tem um fan translation, né? Mas na época que eu joguei não tinha. Mas aí a protótipo era finalizável. Tá como protótipo, mas é completa. Completa o jogo. Sem bugs aparentes, sem nada. A gente falou sobre o Silver, foi? Eita, pô. Lá pra 2020, 2021. Eu já conheci esse Silver de tempos, por coincidência. Porque o Dreamcast tem um acervo também, pequeno, né? E, pô, foi massa quando eu peguei o Dreamcast, foi em 2004. Como já dava pra gravar liso tudo, né? Aí eu saí explorando. Aí eu tenho uma Silver gravada há 20 anos aí. Eu tenho aqui, André, CDs. Comprei dois tubos de 100. Até hoje ainda tem. Pra gravar as ISO de Dreamcast sem cortes, porque é um GD, né? É um GD lá, é um giga, né? Um GD-ROM, né? O padrão da pega lá. E aí existe um CD-ROM de 99 minutos que dá quase um giga, dá 980 mega, que é suficiente para todas as ISOs de Dreamcast, as ISOs que ultrapassam 700 mega, sacou? Então eu consegui gravar. São poucos jogos. Acho que Shenmue, por exemplo, é um dos jogos que tem uma mídia que usa, né, tipo 870 megabytes.
Aí eu tenho homilias da Polytron, de 99 minutos, boas. Aí eu comprei, mas na época, né? Anos 2000. E aí, eu sempre gravava Dreamcast com essas mídias. Mesmo que o jogo fosse pequeno, porque a mídia é boa também. Aí. Aí, Crusher. Ó. Aí. Aí foi Álvaro na renovação. Valeu, Álvaro. 21 meses. Puxa a cadeira aí. Thank you for your cooperation. Aí, Dot. Ambos na CD Expert vieram em português. Ah. Ah, o famoso Soul River dublado. Eu tô ligado. Tô ligado, você falou, aí trigou uma memória. Sabe como eu soube disso? No vídeo. Tem um Gamix de Soul River, né? Não sei se você sabe. É um Gamix massa também. Do Dreamcast. E aí nos comentários teve gente que falou e... Lembrei disso, ó. Ah, uma versão pra PC dublar, né? Que era raro isso nessa época mesmo, né? Aí. Né? Smaden, sua mensagem foi barrada, mas era só seu cartucho que sumiu, seu cartucho de Logic Bomb. Aí. É, você tinha um pirata, ó, ia ser legal se você tivesse, aí eu pedi pra você botar a foto no Discord. Olá, Smaden. Tá aí, rapaz. Olá. Ah, Smaden, teve um dia desse aí que tinha um... Teve um... Quem foi? Alguém aí do... Algum Patton também. Que mora em fazenda. Pô, quem foi, velho? Não sei se você tava aí. Às vezes você tá aí quietinho, né? Ele mora em fazenda e ele tava indo capinar até. Ele, ah, agora... Terminar a live aqui, eu vou capinar... Aí ele botou, aí eu pedi até pra ele fazer umas fotos, botou foto no Discord lá da fazenda dele. Que nem eu pedi a sua uma vez. Aí. Você já foi procurar pra isso, é. Ó, oh, ah, não é o quê? Deve ser, você gosta do jogo. É que nem se eu perder meu Veritex pirata. Não diga Léo Bala não, mas Léo Bala me deu uma Veritex japonesa, né? Original, que é um jogo raro. Apresentaço, né? Porque é um... Mas eu também tenho um carinho muito grande pela Pirata Veritex, porque eu comprei em época de locadora e... Como é o primeiro... É o que eu jogava na época, né? A mesma coisa, só questão simbólica, né? O Bala me deu esse Veritex japonês completo, rapaz. É, tanto que fica no cenário. Acho que Smaden sabe, que Smaden vê os vídeos, fica no cenário ali do... Sempre lá. Cartucho. E esse é o original, né? Aí. Ah, você jogou então pelo Dream. Você tá dizendo que não jogou muito, mas jogou pelo Dream. Né? É. Capinando pixels. É mesmo, Smaden? Eu já fui aqui já, né? Não, Eduardo. Capinando pixels, foi. Aí, Max. Chega, Max. Aí, mas jogo pirata pode não ser completo, Eric? Você não leu na revista? Me pegou. É mesmo. Eu... É hoje, posso... Veritex, é mesmo. Tenho que zerar nesse original de Léo Bala. Olha, dá uma ideia boa, Max. Vou fazer uma piada dessa. Estender essa piada pra jogar fazer um live Veritex. Boa ideia, deixa eu pegar essa sua frase, que aí no contexto dela, anotado, eu me recordo depois pra anotar com calma. Ia ficar... Pai, vamos ver se é completo mesmo, agora a gente vai jogar no original. Vamos ver se todo esse tempo estava sendo enganado, só tinha metade do jogo, machucou meu bolso.
aqui. Vou salvar essa sua frase. Aqui. Ah, é, tanto demora pra responder. Eu achei até que você tava com alguma latência na hora que você comentou o negócio. Não comentei nada. Acho que foi. Aí, você tá respondendo agora. Tá nas primeiras levas. Ah, certo. Que entraram no Switch. É verdade. A curadoria foi boa. Que, né? Ao invés de colocar só... Pô. Obviamente ela vai colocar os dela, né? Mas aí... Os que não é da Nintendo, né? Ela bota só Castlevania, né? Só, sei lá, Golden Ghosts. Só os medalhões. Aí tira a oportunidade das pessoas descobrirem. Então, começou bem a curadoria aí. Aí. Ó, Stug. Eu lembro de você, Stug. Por que você tá sumido, Stug? Eita! Ou você tava aí esses dias, só que... Só tá aí quieto. Como é que você tá? Aí. Não é, Max? Poxa. Porra, você, porra. Falou ali o Ed... Né? Respondendo... Respondendo... Ah, não. Não adianta nada aqui. Eu tô só... Tô sem arma. Vamos buscar... Aqui é a cilada. It's a trap. Aí. Smader não viu o Perguntas Cósmicas. Smader não viu Perguntas Cósmicas mesmo. Me peguei no flagra, Smader. Tem um Perguntas Cósmicas que na finalização... Ouviu, mas como é na finalização, pode ser que a pessoa corte, pule. Quando chega os créditos, né? No final... Ainda que eu acredito que você não. No final tem um sketch, como se fosse um sketch, sobre a... O que a revista diz, na verdade, né? A revista responde um leitor lá, né? Dizendo que pra não jogar pirata, porque pode machucar o seu bolso, né? Ferir o seu bolso, uma coisa assim. Prejudicar o seu bolso. Ó, esse deve ser o caranguejo miseravão. Tá vendo aí, Eufra? Com o Mode 7 é o miseravão. Ó, e ele matou ali, ó. O que acho que são os soldados do laboratório. É, com a arma que eu uso, legal. Com a arma de fogo. Ah, essa é aquela luta. Eu perdi, foi nele. Aí. Ah, perfeito, Stug. Seus horários aí, certamente seu trampo. Ó, puxa a cadeira aí, Stug. Aí. Tá, e André também. Já sofreu com pirata incompleto, igual a Smaden. Seu Smash Bros. Ah, tá. Pirata e as cenas em CG, sim. Aham, ó, aí, peraí. Smash Bros. Brown. Isso é o que? 64, né? É 64 isso daí? Então a repetição deve ter. É a repetição. Diga, não é GameCube, né? Ou é GameCube? Me diga aí, Dot. Aí, Max, tem um Sonic 2 Pirata. Que era a Honda da Beta. Aí não zerava. Eita, não zerava. Eita. É, né? É. No fim. No fim é verdade. Não, pô, no NES, né? No NES tem um bando de jogo. Tem um bando de pirata quebrado, né? Essa do Smash Bros. Aí eu tô querendo saber se é o 64 ou se é o GameCube. Né? Ambos os casos foi a repetição de cutscene. É que nem o cara comprar de Dreamcast também. Como eu tava dizendo, Dreamcast tem vários que o vídeo tá recompresso.
O vídeo tá em extrema baixa qualidade pra caber em um CD. Se o jogo de Dreamcast for 820 MB e houveram piratas de Dreamcast, né? Aí pra gravar no CD padrão, eles recomprimiam as cutscenes. Virava a qualidade de Sega CD, se duvidar. Aí a Crush também pegou um Donkey Kong que não salvava. Ah, que não salvava! Aí era comum, porque não tinha que botar a bateria, né? Não, Crush. Era um típico de cartucho pirata, né? Você blocar um RPG pirata é perigo. Aí. Tá conhecendo agora, né, Stug? Se liga nessa música, Stug. Ó, Fusion. É um jogaço, velho. Um dos melhores de Super NES. Operation Logic Bomb. Na jaleco. E ele não é um jogo de tiro, assim, ordinário. Ele é criativo aqui nas fases. Até meio labiríntico. Vamos lá, aqui que eu... Essa fase... Vamos ver se eu não me embolo tanto. Ah, já do Wii, pô. Ah, André, aí é. Nessa era aí, meu amigo, Isaac. Aí os caras... Ninguém botava... É o PlayStation 2, God of War 2, que é do Aoleia. Oxe, tanto que eu gravava, né? Play 2 e tudo pra mim mesmo. É um trabalho. Que era ruim até de achar a ISO direitinha. A ISO que não tem nada removido. Só que eu gravava dual layer, bonitinho, eu tenho até hoje. Né? Aí, isso, exatamente, ele hackeou o jogo pra tocar a mesma cutscene, com certeza. Outros podem ter feito recompressão, é isso que eu tava dizendo, recompressão de cutscene já tem no Dreamcast. Acredito que no Play 2 também teve, não soube nenhum caso. Recompressão. Porque era aqueles vídeos, aqueles formatos BINC, algum codec assim. Aí ele metia o bitrate pra baixo pra caber. Aí, Crush. E Smith tava, tinha um pirata que tava com tudo liberado já. Mesmo sem salvar. Aí estraga mesmo, viu? Aí prejudica o bolso. Você vai jogar o jogo já tá liberado. Aí você fica desanimado pra você mesmo conseguir. É isso aí mesmo, Stug. Você sabe que todo músico de game music de 80 e 90, na verdade, queria ser o Cassiopeia. Mais até do que a T-Square, né? T-Square também. Mas o Cassiopeia era o número 1. É. Exatamente, Smith. Na verdade, todo pirata de, né, Play 2. O cara sempre tinha as ISO tudo já prontinha. Pera, eu já peguei, né? Peguei. As ISO tudo com... Eu acho que é aqui que eu vou. As ISO tudo singoleia. É, as ISO tudo recompressa, removida, né, etc e tal aí. Aqui eu vou. É esse vai e vem. Só vai pra lá mesmo, né? Ah, é aqui, tá certo. Deixa eu ver se o fogo. O fogo já era legalzinho nesses caras. Ele é forte. Pronto. Vamos puxar você. Eita, veio os dois. Ah, ver os dois pode ser melhor. Vamos ver se é melhor ou se é pior. Melhor. Pronto. Aí. Pô, essa também é fã, né, Stug? Pô, também. Eu tenho até o vinil, velho. Eu não tenho o homônimo, né? Eu tenho o World Live 88 e o Haley, que é de 86. No World Live 88, meu irmão
foi no show, velho. Aqui, foi no show. Que eles tocaram. A única banda japonesa que fez turnê mundial, que incluiu até Brasil, né? E Salvador e Azurra. E aí meu irmão foi, bicho. Show. Então, aí eu virei fã, eu sou fã do Cassiopeia até 86, eu era bem pequeno. E aí isso foi curioso na minha vida, porque eu fiquei fã mesmo. Eu gravava minha fitinha, bem pequeno. Porra, bicho. Aí. Ele é rápido com fogo, mas eu perco muito life. E aí, quando chegou em 88, meu irmão foi. Foi, Stug. Eu vi sua mensagem, mas o palavrão, o tweet não deixa, né? Aí... Mas eu vi. Foi incrível. Meu irmão foi. Meu irmão é mais velho que eu, né? Eu era... Em 88 eu tinha 10 anos. É, mas mesmo assim eu quis ir. Chegue, Frank. Aí. Ah, mas TikTok. Não achei ainda, Frank. É o negócio do caranguejo. Agora você fala nisso, dá vontade de comer o caranguejo. Ó. Acabei, inclusive, de almoçar o chefe caranguejo aqui, Frank. É bom. Chega aí, Frank. E teremos muitas oportunidades de almoçar caranguejo. Porque parece que nesse jogo todo mundo é caranguejo. Todo chefe é caranguejo. Agrada. Aí. Aí. É, pois é, esta aí, pô, velho. É bom. Aí. Frank. Aí eu tenho um vinil. Tá aqui, o vinil. Esse do... O vinil de... O World Live, né? E o Haley. É, inclusive, aí depois os CDs, né? Os CDs, eu me lembro, quando começou a internet... Absolutamente. Quando começou a internet, eu comprei vários CDs na CDNOW. Comprou CD na CDNOW, Frank? CDNOW.com e na CD Banzai. Esses dois sites. CD Banzai, inclusive, era bem minimalista. CD Banzai, assim, você até nem acredita que os caras mandavam mesmo CD. Era... Parecia um Google, Frank. Tinha lá só o campo, assim. Mas se achasse o CD, eles mandavam. Tem vários, velho. Até 96, né? Eu fiz as primeiras compras. E aí, o Stug, o CD de World Live e o CD de Haley, que eram os meus dois favoritos. Aí eu comprei, assim, em 96, na internet. Então, tem um sabor especial, porque foi no início da internet. Dessas coisas assim, porque você não encontra esse CD na loja. Aqui em Salvador não encontrava. Você tinha que ser loja de importado. Tanto que eu importava muito CD do Rio de Janeiro, uma loja do Rio de Janeiro chamada London Calling. Conhece essa, Frank? No Rio de Janeiro. Aí. Era CD Banzai. Não era Bonsai. Claro que eu captei. Mas era Banzai. Banzai com Z. CD Banzai.com. Tem uma música que você ouviu muito em Haley, Stug. Eu vou lhe dizer qual é. Quando você era pequeno, uma criança pequena lá em Barbacena. Ué, o trigger não tá funcionando de novo. Quando você era uma criança pequena lá em Barbacena, no domingo, você chegava da praia e aí ligava na Rede Globo, tava lá Faustão. Aí antes do Faustão começar, tava tendo o quê? Os Trapalhões, né? Simpsons. Aí tinha uma propaganda do Faustão, né? E na propaganda do Faustão, a vinheta da propaganda era Haley, do Cassiopeia. Era Haley. Taram, pam, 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 pam. Aí disse o Rabelo, hoje, no Domingão do Faustão. E nas Olimpíadas, o último a apresentar o quadro, né? Era as Olimpíadas, né? E nas portas da sacanagem. Não sei o que, não sei o que. Daqui a pouco, depois do... Como é mesmo?
o filme da Globo no domingo, na tarde, tem um filme, né? Depois do Trapalhões tinha um filme. Como é mesmo, Frank, o nome do... Domingo Maior não, né, meu Deus? É de tarde. Alguma coisa de verão, não? Como é o nome? Aí. É, era London Calling, o nome da loja. O cara devia gostar pouco, né? Imagino. Aí. Opa, foi, Ventura, deixa eu ver. Comprei muito CD na época do dólar. Ah, sim! Isso! No dólar, quando era um real. Isso. O dólar ficou até maior. Um real valia até 0,90, teve uma época. É isso mesmo. Isso é por... Ó, 2002 valia 1,20. 1,10, 1,20 o dólar. E antes... Isso que você tá falando aí... Rapaz, é antes... É tipo 99, exatamente. É isso? 98. Essa época é mesmo aí, que eu também comprei esses CDs. E aí eu sei muito bem disso, Ventura, porque a partir de 96, cara, eu comecei a vender PC, peça de PC. E a loja vendia muito. E a loja que eu... O fornecedor que eu comprava aceitava cédula em dólar, inclusive, fazer a compra. E os preços eram todos em dólar. Era um ombeiro gigante que tinha aqui em Salvador. E aí... Aí eu me lembro da época que quando o dólar estava valendo menos que o real, esse fornecedor aí mudou a tabela para real. Era dólar, né, a tabela. Aí ela mudou para real. Não, deixa em real. Pronto. Que facilitava para calcular, mas eles estavam lucrando, né? Eu lembro do dia todo mundo reclamando lá. Até eu, que eu era jovem, mas era guri também, né? Se eu tinha 19, comecei a fazer essas coisas com 18, 19 anos. Aí o povo, safado. Literalmente colocou em real. Ah, o preço. E é isso aí que você comprou aí. Você lembrou bem, Mento. Isso quer dizer que você realmente também deve ter comprado online CDs. Comprou uma CDNOW, não? CDNOW era maior. CDNOW... É a Amazon, eu acho. A Amazon comprou a CDNOW. Quando a Amazon começou a vender CD, era a CDNOW dentro da Amazon. É um negócio desse. Alguém me lembre aí, mas era isso aí. CDNOW é a Amazon. Aí. Tiago. Você é a sua primeira vez aqui, Tiago? Me diga aí, Tiago. Você tem quantos anos, Stug? Ou diga o ano que você nasceu. E a cidade de onde você está falando, Frank. É o R. Olha aí o Frazinho. Foi o Frazinho que estava falando? Não, foi André. Não, foi Júnior TM. Aí, Júnior. Enferrujou, meu R. Você captou a cara, né, Júnior? Enferrujou, meu R. Meu botão R. Aí. Após o sinal... Diga seu nome e a cidade de onde está falando. E aí, Stug? Aí. Temperatura máxima. Ih, rapaz, cadê? Eu tava atrasado aqui. Valeu, Vitor. Temperatura máxima. Domingo era temperatura máxima. Aí. Mandou a real na clientela. Você tá falando, crush, lá do meu fornecedor lá. Aí, Ventura, teve um caso que aconteceu comigo. Comprei 6 CDs. Não lembro se foi na CDNOW ou se já era a Amazon. Aí, eita, o CD se perdeu no correio. Mandaram novos CDs. Beleza. Aí. Aí você ficou com os dois CDs depois... Ah, já aconteceu isso comigo, Ventura. No fim das contas, você ficou com os dois CDs. Porque aí chegou. O correio demorou, aí chegou, né? Aconteceu isso comigo duas vezes já, Ventura. Que é... Você reclama com gente decente, os caras mandam... Né? De novo. Aí eu mesmo fui um Kickstarter. Kickstarter de um jogo de Dreamcast. Né? Demorou demais, eu reclamei. Aí eles... Ó, te manda outro.
Aí chegou. Aí quando chegou o segundo, aí eu mandei mensagem, né? Ó, se quiser eu devolvo. Aí nem respondeu. Aí pronto. Ah, tanto que eu dei esse jogo a Túlio. Porque eu dei passei pra Túlio. Esse lacrado até. Tem um jogo de nave massa do Dreamcast que tem a primeira música do compositor de Turrican. Feita pra esse jogo. Aí. Ai, pô, Stug, você é bem novo, cara. É, você nasceu em 98, é. Perfeito. Bacana. É, você tem bom gosto. Pra alguém de sua idade, ouvindo Cassiopeia. Pode pegar Hayley. Pode tratar igual o primeiro CD. Cassiopeia até essa... Rapaz, até os discos novos, né? Que tem isso em ouro na guitarra. Eu tenho até dois discos novos dele. Novos que eu digo de uns 7 anos atrás, assim. Eu tenho um deles. É um álbum duplo até. Pô, excelente. É um pouco mais jazz tradicional. Perdeu um pouco a energia do Fusion. Porque até o Stenouro tá mais velho, né? As músicas, quando o cara fica muito mais velho, assim, as músicas vão ficando mais reflexivas. Em algumas bandas. Cassiopeia, Ahá, tá assim. Tia Sofia está assim. Man at Work, não, mano. The Damned tá assim. E aí aconteceu. Ele ficou mais um jazz, mais... Às vezes um jazz mais do ridezinho. Perdeu aquela energia da juventude normal ali do Cassiopeia. Do Fusion lá. Mas é lindo de outra maneira. Até melhor. Eu até prefiro, assim... A banda fica tentando repetir. Isso não é legal, não. Artista que fica tentando repetir acaba falhando. Se falha, né? Aí não. É uma outra direção, assim. Você até ofereceu também, né? É. Pra eles, não, eles não. A Amazon, a CD Now, não, fica aí. Porque pra eles é prejuízo. De ter que. Prejuízo logístico, talvez, né? É, tipo, já tá na. O lucro deles sempre. Cobre, né? Essas situações, né? Esses, como chama, sinistros, né? É, outra vez que também chegou duas vezes foi da Stone Age Gamer. Tanto que eu recomendo sempre muito. Stone Age Gamer. Que vende um monte de acessório de videogame clássico. Eles são excelentes. Já resolvi várias coisas com eles. E já teve chegada... extravio, né? De correio. E o correio brasileiro fica lá com o rastreio congelado, né? Fica lá, 3 meses depois o rastreio não sai do lugar. Extravio. Você reclama, não acontece nada. Telefona, faz... Aí, pô, velho, o Correio Brasileiro. Perdão aí, desculpa aí meu país aí. Aí não, a gente manda de novo aí. Aí, daqui a um ano chegou o negócio aqui em casa. Aí eu falei, ó, Stone Age Game, chegou aqui. Aí não, pode ficar. Foi o quê? Foi um negócio, um acessório de vídeo, de Dreamcast, acho que foi o conversor mesmo, de VGA. Aí eu fiquei com dois um tempo, acho que vendi. Paciência. Tô com um pontinho de life. Aventura e Stug. É. Banda que fica sempre no Repetition. Informei o seu site. Essa é mesmo, ó, Frank. Pega essa frase. É. Cadê? Deixa eu pegar essa frase. Aí você... É, o diacho da música tá tocando todinho aqui. Já tô no instrumental já, Frank. Já tô no instrumental, rapaz, do diabo da música. Faça uma frase aí com Pure Energy, vá. Com Pure Energy, vá. Eu quero ouvir Pure Energy aqui. Quero ouvir aquela guitarra incrível de Pure Energy. Eita! É, foi o suficiente, Frank.
Eita! Foi o suficiente. Tão, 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 tão. Eu morri aqui, é. Foi aqui. Vê se eu tenho um ângulo. Tem não. Talvez no tiro triplo. Não, o tiro triplo não chega. Foi esperta essa decisão do jogo, Frank. De não, o tiro triplo não ter alcance até o fim da tela. Ele ia dar um. Ele ia ficar um legal se ele fosse assim. E aí, não ligou nada. Olha, foi de repetition. É, eu puxei Pure Energy. Eu vi até, eita, eu vi até que o ritmo não batia, mas aí eu não vou ficar com exigências, né, Frank? Rítmicas de um amazonense que é obrigado a ficar ouvindo aquele gênero musical que tem aí, que eu não lembro o nome, mas eu sei que é uma tragédia, né? Então, aí, e ali, Frank, é o em repetition, é o E-Piano 2. De um instrumento chamado Yamaha DX7. Aquele pianinho fofinho, que é tocado, né, bem devagarzinho, bem fofinho lá em repetition. É o piano elétrico 2 do Yamaha DX7. Aí. Aí, Everton. Ah, legal, valeu. Você viu lá o Perguntas Cósmicas, né? Do. Bacana. Uma viagem ali, né? Eita. Toada, é o gênero é esse, é? Toada. Isso. Fica de olho no canhão do sentinela aí. Nossa, abriu porta pra cá. Calma. Aí. Eita. Pode arriscar. Aí. Aí. E aí, Conde? Vê você, Conde. Como é que você tá? Eric soltando synth pop deve ser mais refinado que enólogo. Ah, você viu a música alemã, Frank, que encontraram? Deve estar pendente. Até Max postou no Discord até. Só que a música é boa, velho. Aí já acharam até a banda, né? Já acharam os caras, alguma coisa assim. Rolou um negócio assim. Eu tô falando porque até alemã, né? Ou seja, God of Alphaville. Opa! Não. Aí. Era E-Piano mesmo. É de Electric. É piano 2 com leve textura de amarra e uma saída de amplificador Marshall nas papilas, é. Ah, é o... Dando aquele veredito, né? Aquele veredito do especialista em vinho. Aí. Pô, onde vai? Vai, foi... Aqui eu vou até... Opa, peraí.
pegar essas lismas. Quantas? Caramba, abriu a porta. Deixa eu ver se... Deixa eu até reabrir aqui o... Você bota a ficha. Aí, ó. Ali, o jogo tá até ali, Cone. Mas bem que você talvez já tenha visto. Valeu. Aí, ó. Conde, acho que vai vir isso. Meia mesmo, Conde. É, não bota ficha. Que é o Vendetta, né? Da Konami. Vamos ver lá. Daqui a pouco. Tanto que hoje eu até... Se eu termino mais cedo pra descansar um pouco. Pra voltar. Aí. Ah, vi! Isso, mas Tom Kalinske, velho. Na Retrocon. Vou... Irei vê-lo, inclusive. Kleber já me assegurou que eu irei vê-lo. É. Eu não posso dizer isso, Isma. Mas... Não conte a ninguém, mas... Eu já sabia... Eu sabia, mas não conte a ninguém, não. Pelo amor de Deus. O Kleber me mata. Agora posso falar, né? Porque... Mas eu já tava sabendo há um tempo. É interessante. Aí... Vai ser viagem. Vão ser 3 dias, né? Dessa vez, o Retrocon. Mas vai ser uma coisa interessante. Tanto que Túlio quer que eu leve Pia Solar pra o Tom Kalinske autografar. Vai rolar. Aí, ó. Veveta. Já prepare essa aí, Frank, se você vier, né? Veveta não bota ficha. Meu Deus do céu. Levantar... O briga de rua vai levantar poeira, Frank. Ai, meu Deus. Briga de rua vai levantar poeira... O que mais que tem? A luta com o chefe vai ser um arerê. Encerra-se aí meu arcabouço de referência, viu, Frank? E o arerê foi por culpa sua que eu lembrei. Pra não botar na minha conta, viu? Eu não iria lembrar. Você foi lembrar ontem, eu acho. Aí. Ah, acho que eu vou, Everton. Acho que eu vou. Exatamente. Alguma coisa eu vou tentar... Através de Kleber, né? Kleber já me assegurou que eu vou. E aí eu não... Vou ver com isso direitinho. Vai ser... Vai ser interessante. Ele é da SEGA da América, né? E... Mas assim, eu tô pensativo. Vou tentar alguma brincadeira, assim. Alguma coisa, não... Não de zoar o cara, claro, mas, por exemplo, né? Eu mesmo não ligo muito pra esse negócio de autógrafo, né? Mas seria curioso. Seria curioso ter algum... É porque ele é muito acessado ao Sonic. E o Sonic eu não dou bola. O que eu gosto da SEGA são os outros jogos até, anteriores ao Sonic da empresa. É a mesma coisa na Nintendo. Eu não dou bola pro Mario lá, pros jogos do Mario. Mas só que os outros... São também meio populares, né? Que é o Metroid e Zelda, né? O caso da SEGA é Sword of Vermilion. Pronto. Assim, ó. E aí? Lembra desse aqui? Sword of Vermilion foi um RPG importante pra SEGA da América. Vamos ver. Se ele lembrar... Aí eu comento alguma coisa, assim. Pronto, só. Vamos ver. Agora, se eu conseguisse um momento com ele, que eu tive essa ideia que você comentou aí, Everton, por coincidência, mas... Daqui até lá, vamos ver como é que vai ser. Talvez seja meio inacessível, né, o cara. Por motivos óbvios. Até porque o Kleber vai divulgar tão massivamente que esse cara vem. Que até o pessoal que não sabe nem quem ele é, né. Vai. Quando o evento acontecer. Mas não sabe... Tom Kalinske? Quem é? Aí o Kleber vai massificar tanta informação... Que vai, quando chegar lá, os caras vão estar descolados em Tom Kalinske. Aí. É, um sonho, um pirata. Levar um pirata. No caso era piada porque é do Super NES, né? Mas levar um pirata. Do próprio Mega, por exemplo, né? Que é o console que ele tem relação.
levar um cartucho pirata pro cara assinar, seria uma gafa interessante. Engraçada. Como a SEGA é meio doida, né? Chegar assim, eu levar meu Veritex pirata. Ele... Oh, life. É, levar o 32X. Vai ter essas coisas, com certeza. Vai ter. Vamos ver, eu não sei quem é esse cara, né? Se o cara é light assim, né? E, né, se for, beleza. Mas o Pia Solar vai ser interessante. Pia Solar de Túlio, porque Túlio conseguiu uma benção. Não de Tom Kalinske, mas da... Ele trocou e-mail com gente da SEGA na época, né? 2010. E aí o cara da SEGA disse, eu não posso autorizar você a usar o selo, né? SEGA Genesis, que é o que ele queria, né? Usar o selo no seu cartucho. Mas bate e o Have Our Blessing. Então, tem uma informal autorização, né? No caso, Blessing, né? Que é uma linguagem lá do americano pra... Olha, uma vista grossa. Não, vai lá, lance seu jogo. Tá massa. Lance aí, de boa. Então, se conseguir o autógrafo justamente de Tom Kalinske pra Túlio, seria mais interessante até do que pra mim. Como eu tenho o Pia Solar aqui, eu vou levar, né? Aí se ele assinar, eu dou pra Túlio, eu mando pra Túlio o cartucho. Eu acho que todo mundo sabe quem é Túlio aí, né? É Túlio é que fez o jogo Pia Solar e que eu joguei... Ah, se tiver alguém que não sabe, como o Stug, e que eu joguei... É amigo meu, né? E que eu joguei... O Pia Solar ano passado aqui ao vivo, né? E é um dos maiores homebrews da história dos homebrews, né? De videogames. É o Pia Solar. Aí. É verdade, Maiden. Mas só... Se ele for um cara que não tá nem aí pra parada, vai tá lá só assinando. Qualquer coisa, der uma pedra, ele assina. Aí. Ah, Tectoy ele gosta, Everton. Tectoy ele gosta. Tectoy era mina de ouro pra ele lá. É verdade. Ah, pô, Pia Solar, se você gosta de JRPG, Ventura, o Pia Solar é um legítimo JRPG, velho. Com uma trilha, inclusive, belíssima. Curiosidade, eu tô trabalhando com... O compositor de Pia Solar, né? No próximo jogo de Túlio. É que ainda deve levar anos pra sair, mas... Ele é demais, ele é um sueco. É o Enders. A trilha de Pia Solar é... linda. E o jogo é realmente normal, um jogo normal. Morraram um homebrew. É assim, é Pia Solar, Xenocrisis... Demons of Asterborg. É, no NES tem alguns também poucos. Agora que vai ter um homebrew do NES, truidou, mas esse é anormal. Mas até o momento, os homebrew de NES tem uns três assim que são. Mas ainda assim não chega no escopo do Pia Solar do Xenocrisis. E Super NES, né, não tem homebrew ainda. Não tem uma cena muito ativa. Então ninguém produziu. Ainda um homebrew de Super NES pauleiro. E também, talvez, é também pelo medo da Nintendo, né? Aí não dá pra saber. Mas no Mega mesmo, tem muito homebrew, mas nenhum jogo. Agora acabou de sair Xenocrisis pra ele, mas é um porte... Porque a empresa que faz Xenocrisis tá portando o jogo, tá querendo fazer que Xenocrisis vire Doom. Que Doom tem porte pra qualquer coisa, né? A brincadeira, né? Doom é portado até pra... Teste de gravidez. Xenocrisis já tá entrando nessa. Portando pra tudo. Aí fizeram agora pra Super NES. O port. É. Não, não tenho Genesis. Eu não tenho Genesis. Eu tenho por dentro Genesis, que é o Mega 2 da Tectoy. É um modelo do Genesis por dentro. Por fora não é o SEGA Genesis, né? Mas por dentro é. Como usa RGB... Aí é mesmo Genesis. Eu tenho o controle do Genesis, mas não tenho o console, não. Até quis ter várias vezes.
mas não consegui. Aí. É. Nesse ponto é melhor virar meme mesmo, Américo. Esse meme aí, ó. Vou botar o selo Tom Kalinske. Tom Kalinske approves. Olá, olá, ó. Ó, Stug. Ah, Stug não sabe. O que é um homebrew? Homebrew, Stug, é um jogo. Isso aí mesmo. Um jogo feito por. Que não tem a licença para lançar o jogo para aquele console. Por exemplo, se alguém fizer um jogo para Xbox Series X, né? Ele vai ser um homebrew. Se alguém fizer um jogo para esse videogame aqui, Super NES, ele vai ser um jogo chamado homebrew, né? Feito em casa, né? Vem do, tem um negócio da cerveja que faz em casa, brew, coisas que fazem em casa, né? E aí é isso. Aí, mas tecnicamente, o termo organicamente ele foi se tornando quando um jogo não tem a licença. Então, console de videogame é assim, né? Por exemplo, esse Pia Solar que eu citei é de um amigo meu. Ele fez em 2010 o jogo. Você tinha 12 anos. E o jogo dele foi uma espécie de revolução nessa cena, chamada cena homebrew. Eu peguei o... Não, ainda não. Ainda não, sabe? Não adianta. Uma espécie de revolução, assim, nessa, na cena homebrew para jogos de videogame. Porque é um jogo com... É um jogo que parece um jogo normal mesmo, um Final Fantasy. Ele tem um calibre de um grande... De um jogo normal. Ele é um jogo normal. Mas ele levou anos fazendo o jogo, né? Então, eu posso dizer categórico, que eu zerei o jogo. E é um RPG. Joguei ele todo. E aí... Pronto, mas é um homebrew. Ele não tem licença, não tem jeito. Continua sendo homebrew. Por melhor que o jogo seja, sem a licença, é homebrew. Já no computador não é assim isso tudo. Se um colega seu fizer um jogo de computador bom, mesmo chega, ó, fiz aqui, ó. Ele dá o executável, ou ele vende, tá tudo certo, tudo dentro da lei. Certo? Um microcomputador. Se ele fizer um jogo fora o Windows, né? Por exemplo, que é o sistema vigente. Ele te entregar o executável. Ó, ele pode te cobrar dinheiro e tudo mais, tá tudo certo. E não é um homebrew, é um jogo de computador. O computador não requer, não é uma plataforma que requer a licença, né? Então é isso que diferencia. Doom foi portado até pro alarme da Nintendo. Como é que é isso mesmo, Everton? Alarme? Você botou alarme, mas é alarme, né? Como foi esse? Eu sei da teste de gravidez. Tem o quê? Esse calculador, mas esse calculador já é... E aí eu tava comentando isso aí, que esse console aí, Super Nintendo, já era um console de saída quando você nasceu. Em 1998, era, tava ficando velho já. Ele ainda não tem uma cena de homebrew, ainda não fizeram um jogo grandioso, né? Doméstico pra ele. Em algum momento vão fazer. Ó, Carlos Bad... Carlos, lembro de você, o Bad Brain. Aí. Como é que você tava? Aí, obrigado, Carlos. Obrigado, cara. Cadê você? Aí você até já fez o sub aí. Aí. Aí, obrigado, cara. Muito obrigado. Você fez 3 meses comigo aí voltando. E você. É. Obrigado, Carlos. Puxa sua cadeira aí. Pelo menos tem estado por aí. As lives. Os episódios, imagino que você esteja vendo. Aí. Ah, Alarmo é o nome do... Ah, tá. Acho que eu vi, né, a notícia. Teve o Nintendo Music. Toca música, passa imagem, monitora sono. Pô, não vi esse não, cara. Acho que não. Alarmo. E portaram o Doom pra ele. Caramba, velho, que massa. E essa eu não vi. Pô, essas coisas sempre chegam, né, a informação. Não vi.
É, o Xenocrisis quer atingir o estágio 1. Xenocrisis tá indo pra essa linha. Conde sempre. Jedi, meu amigo. É eterno. Agora, nunca sei a data. Por várias questões mesmo. Porque tem que ser de noite, né? É, bom, tenho que voltar duas vezes em algum transporte. É por isso que eu não tô chegando no lugar. É, eu tenho que... O Jedi é isso, é sempre incerto. O próximo filme, já lhe digo, é Crew. É Crew. Pode se preparar pra Crew. Uma das maiores aventuras do cinema. Agora, quando é isso? Eu nunca consigo... É, garantir muito por causa... Principalmente por causa do meu pequeno. Meu pequeno, aí não dá de noite. Tô aqui. Ah, deve ser aqui eu, esse tempo todo. É. Ah, não, é. É aqui que eu tenho que vir, mas eu preciso do decoy. Eu não peguei o decoy. É esse o problema. Vamos lá. Vamos esclarecer aqui. Deve ser pra esquerda. Não, mas aqui... É. Não, aqui é só o negócio, é. Só o vídeo. Aí, Carlos, você tá sempre aí, pronto. Bom saber. Carlos, por acaso você tá no Discord do Cosmic? Tô perguntando por que a live privada, você assim, querendo, desejando participar, é no todo sábado, 9 da noite, mas como você é sub na Twitch, pra você receber o link da live privada, você tem que estar no Discord do Cosmic, só pra saber. Então, me diga aí se sim ou não. Porque aí eu vou lhe convidar, vou lhe insistir nesse convite. Você só vai ter que fazer uma etapa, um procedimento. Um procedimento. Aí. O pessoal lá é um homebrew de Sega Mega Drive, Stug. No ano passado, eu joguei ele todinho. Aí. Mas ele é um, como eu disse, um homebrew anormal. Porque ele é como se fosse ele tem um calibre de um jogo. Um jogo grande mesmo. Mas você não tem homebrew com esse calibre aqui, por exemplo. Normalmente. Isso aqui você deve achar assim. Tem gente que mesmo que... É velho, né? Esse jogo aí é velho. Então é fácil de fazer. Aí... Não, aí eu tente qualquer... É o vídeo, porque a ideia, especialmente entre os mais jovens... Não sei se é o seu caso, mas... Se for, eu já lhe elucidarei agora. E, o jogo não é atrelado à tecnologia, não. A qualidade do jogo. E aí... Mas existe essa visão, né? Com o videogame. Acho que tem alguma coisa aqui. Não, ali não abre. Existe essa visão, né? O videogame tem uma associação muito tecnológica, né? Então você deve imaginar, esse jogo é fácil de fazer. O cara que faz Uncharted, ele faz esse jogo com o pé nas costas, rapidinho. Entendeu? Aí eu digo a você, não. Esse jogo aqui, ele é mais complexo do que Uncharted. Aí, não, não pode ser. Não. Pois é. É bizarro, né? Mas é exatamente isso. Então, isto posto, os homebrews, eles tipicamente são jogos mais simples para os videogames, porque são amadores, equipes pequenas. Amadores, né? Principiantes. Aprendizes. E nem sempre são talentosos, né? Às vezes o cara quer fazer um jogo porque, ah, pô, eu gosto de jogar, eu quero fazer também. Né? Mas esses caras que faziam esses jogos aí, não, era a arte dos caras. Portal da arma. Cadê? Saio dali e subi. Puxa, é. Só pode ser. Entrando de novo. Aí. Ah, você tá. Pronto. No Discord. Beleza, cara. Pronto.
É mesmo, Frank? E era até bom pra testar, ó. Obrigado. O vídeo. É mesmo, porra. Ia ser perfeito, rapaz. Pra explicar, mostrar a Stuck como é que faz jogo, rapaz. Pô, alguém resgata aí o, como é mesmo ele, Frank? Quer ver? Alguém aí. Alguém aí tem ponto. Smaden tem ponto. Resgata aí, Smaden. O vídeo do Anônimo ensinando como é que faz jogo, né? Pô, tá engasgado pra caramba, velho. Caramba, pior que aí acho que é o serviço, ó, não é aqui. Esse vídeo online. Agora o Anonymous Gamer é parceiro do Machine, mano. É. Ixi, rapaz, eu não tô engasgando, galera. Tá engasgando só o vídeo, é o vídeo em streamar. Ontem não estava funcionando. Foi, Everton, mas também. É bom pra introduzir o Anônimo. Opa, aí, isso. Vixe. Ah, vou ter que ir lá no Discord dos caras. Ontem não tava funcionando, hoje tá assim. Por que é pago isso, Frank? É, sabe quanto custa? Custa 2 Patreons por mês. É. Minha nós, moeda corrente. Mano. Vamos ver de novo a abertura aí que ele. Vixe, opa aí. Oi, deixa eu aproveitar aí. Deixa eu fazer xixi enquanto isso. Vai ficar. Vai, ele vai continuar tocando aí. Dado pra mim, com música, tema e tudo. Veja aí, veja aí. Veja aí, veja aí, veja aí, Stug. É. Lá ele, lá ele! É, tem que ser muito bom pra chegar aqui, mano. Até o final, o vídeo. Foi engasgando até o final. Se, quer dizer que se resgatar o Axé Baé, vai metade da live pra terminar o vídeo. Você ia gostar disso, hein, Frank? Tem, agora que eu vou reclamar mesmo. Lá no Discord dos caras, olha. Vamos resolver isso aí, porque lá que se acontecer, eu vou ficar a pé da vida, velho.
Pensou? Meia hora um negócio parado aí, Frank. Eita. E eu não podia fazer nada. Né? Aquela piscadinha daquela menina. Quando ela faz, né? Logo no, é no final, né? Aquela piscadinha. Ficar... Aí. Pô, todos, Carlos, de Sakurai. Todos. Só não vejo agora que ele terminou. Que, pô, o vídeo de finalização dele é inspirador. Rapaz, o melhor deles é, pra mim, quando ele tratou de Space Invaders. O Sakurai. Pô, bicho, de Space Invaders. Quando ele explica a questão do risco-recompensa de Space Invaders. Como ele é... Ele admira Space Invaders, né? Como tem um significado. E a genialidade. É aquela história, né? Naquela simplicidade, né? Esses jogos, por causa dos pixels, né? A turma mais nova tem a associação de que é mais simples de produzir o jogo. E não é. Aí. Esplêndido. Esplêndido. E o cara é super metódico, né, velho? Eu tô rodando legal aqui agora. Tenho que pegar o negócio das armas. B3. Vou começar a olhar aqui a posição no mapa. B3, vamos lá. Vamos entender ali as passagens. Lá embaixo. Tem que ser lá embaixo. Ele, metódico, né? Ele, como ele produziu o canal, né? Como foi tudo articulado e... Pra ele encaixar com o tempo dele de desenvolvedor da Nintendo, né? É incrível. É a autorização, é a visão dele, vixe. Não, e um cara inteligente, né? Foi um acontecimento único na história do YouTube. Que é um legítimo desenvolvedor de jogos criar um material genuinamente interessante. É, pô, pra quem legitimamente quer desenvolver jogos. Pra mim, que não desenvolvo, né? Eu sou muito entusiasta. Vixe Maria, eu vi e revi o vídeo dele. Né? Pô, imagina, ele pediu autorização à Nintendo, né? Deixa eu ver essa sala aqui. Ele tinha autorização à Nintendo pra mostrar algumas coisas. Tanto que teve do Smash Bros. Lá que foi de protótipo, ele citou agora. Coisa rápida, né? Um lugar que eu quebrava uma parede, não é aqui. Ele trabalha na Nintendo. Stug é a única pessoa que é da indústria do videogame. Um canal estupidamente bem produzido, estupidamente interessante. Não tem paralelo com. Aí eu volto, na mesma hora. Ah, isso mesmo. O in e o out, pô. Aí, Talto. Chega, Talto, você foi pé quente na hora. Ih, voltou pro inglês, Talto. Eu já tava acostumando lá o... Como era? Ah, não, só consigo lendo. Aí, aqui, ó. Era aqui que quebrava. Meu áudio, né? Foi, tá frequente isso. Valeu, Carlos. Ontem deu também. Vê se estabiliza aí. Vou checar com calma aí. Porque pode ser. Aí. Não, é. Não, pera. Me desligar de novo aqui. Aí. Risorge da Latomba. Aí. Já tava acostumado ali assim. Chega aí, Talto. Aí. Eu tava falando desse exato vídeo, Talto. Ah, Maria, eu vi mais de uma vez esse vídeo. É inspirador, velho. É inspirador. Ah, agora tem as compilações, né? Aí eu já não tô vendo. Até nas compilações, né? É, coisa assim. Única no YouTube.
Ele fala isso no vídeo. Ele mostra os vídeos, tem os um livros Atari, comprei uma fita de Mega. Como faço pra encaixar o cartucho? Ah, Albert. Ah, esse agora resgatou direito, não foi? Teve um resgate agora, Andrei. E o resgate foi absolutamente esmagado aí pelo... Aí. Ah, é. Oxe, estúdio. Rapaz, veja o de Space Invaders. O de Space Invaders. Todos é interessante, mas o de Space Invaders. Quando ele trata de Space Invaders. Pô. Epa, peraí. Eu peguei a arma. É o decoy. Pronto, pra resolver lá. Agora. Aí, Albert, funcionou. Não sei se você tava na hora, tal. Foi logo antes, né? Acho que você não tava, não. O resgate tava... Tava bizarro. Foi até bizarro, assim. Pausava o vídeo. Como é online esse resgate. E o serviço ontem não tava nem funcionando, então... Cadê? Aqui. Pá, vai abrir alguma coisa aqui. Aí, você... Ah, abriu ali em cima. Aí tá alto. Ok. Aí onde eu estou? Tô aqui dentro da salinha. Como é mesmo? Aqui com... Não, ainda não tem a outra arma. É a safadeza. Deixa eu ver. Vou no alt. Tô aqui agora... Isso, deixa eu ver. Não é aqui nessa, vou no alt. Tô aqui na sala presa. O mapa não abre, né? Eu quebro a parede, mas o mapa não reflete. Tudo bem, o mapa é um download, né? Que tá na minha mão e ele fica desatualizado. Esse mapa aqui é da era GPS. Não é da era GPS no smartphone, né? Tá certo. Aí. Eita! Valeu, Talto. Ixi. Aí. Aí. Oh, Deus. Vamos no in. É isso? É isso. Agora eu vou lá em cima. É isso? Vou por aqui. Aí, tá alto. Aí. Ele tem aqui só como se fosse uma entrada. E é aqui. Pronto, agora. Então... Realmente tem o in e o out, são entradas diferentes em alguns teletransportes. Vamos usar o decoy e usar o laser. Oh. Pronto. Aí, tem só o in, então é tudo a mesma entrada. Pra pegar outra arma. Aí, tal. Pra quebrar a parede. A Claymore. Arma de Call of Duty. Tá vendo aí? Arma de Call of Duty. Tautológico. Aí, Stug. Você que tem um Xbox. Um Xbox. Tem Call of Duty. Você bota a Claymore lá. Aí. É aqui? Cadê você? Oh. Não. Soltou? Não, Y. Aí. Aí.
Pronto. Agora tá alto. Vamos ver se o fogo... Eita, não, não, não. Muita gente. Deixa eu ver. É, o negócio é sempre tentar o approach gauntlet, né? Fez a ponte. A gente tá indo pra uma sala fechada que eu acho que é um chefe. Aí. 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 Aí, bacana, Stuck. Puxa a cadeira aí. Aqui. Aqui a gente tá, literalmente, todo mundo aprendendo junto. Né? A ideia é sempre achar que sabe menos. E cada um sabe menos. Porque aí vai lhe dando a chance de aprender mais, né? Né? Como tem aquele cara que já dá aquela, quer dar aquela impressão que ele conhece, aí é pepino pra ele com o tempo. Então a gente aqui, essa a turma aqui é isso aí, todos nós. Aí. Ah, bacana, valeu. É isso mesmo. Agora, recentemente mesmo, a gente tem um jogo que você vai descobrir em um vídeo. Você não vai descobrir em live, não. Vai descobrir num vídeo do Cosmic sobre um jogo bem obscuro do Commodore Amiga, né? Que é um computador. E a gente tá produzindo um vídeo, iniciando ainda, sobre nós aqui da comunidade conseguirmos juntos um feito em cima desse jogo. Vou deixar o mistério pra quando você ver o vídeo, né, Tauto? E foi, nesse caso específico, um aprendizado em conjunto da turma aqui do Cosmic, aqui, especificamente. Aí você guarda essa frase que eu falei, quando você vê daqui a um mês, provavelmente daqui a um mês, uma coisa longa, um longo processo ainda que está nos seus inícios. O que tínhamos que fazer no jogo já fizemos, mas o vídeo, né, a produção do vídeo demora muito, porque é um vídeo mais bem produzido, inclusive. Aí você vai entender, faça a nota mental e torna uma amiga, né, Fran? Que lembra. Ô, Max tá aí, rapaz, quietinho também. Max tá lá nessa história, não tem mais. Tá também nessa história, desse negócio desse. Joguinho do amigo aí. Tá? Aí o Stug vai curtir. O Stug com certeza vai curtir essa história. E tem a ver com isso. Tem a ver com essa comunidade que você falou aí, que a gente tá disposto a aprender. Aí. Ah, se você nem acompanha no... Você só acompanha no Twitch, né, Stug? Ah, é uma boa se você experimentar lá o Cosmic, viu? No YouTube. Você vai ter uma surpresa. Você pode até não gostar, mas uma surpresa do tipo de vídeo que eu faço, você vai ter. Gosto é pessoal, natural, né? Mas o tipo, você vai... Opa, é? No Brasil tem português esse tipo de vídeo? Tem. É o Cosmic Effect. Aí, como eu disse... A apreciação é com você. Mas tente, experimente. Aí. Não, não é Tauto. Eu tava até olhando, Tauto. Ele tá no Amiga Vision. Amiga Vision é aquele... É o front-end, né? Do que eu uso no Mister. O Mega GS. Chama Mega GS ou Amiga Vision. Amiga Vision acho que é os caras que faz. Mega GS é o nome do front-end. E como é um front-end de ultra fanáticos pelo Amiga, o Final Cut até tá lá direitinho com o crack, com as configurações de vídeo em escala, uma escala boa, porque eles fazem escala para cada jogo, né? É um negócio de doido. Testar cada um, são 4x, ou, basicamente isso, né? Um são 4x, outros 5x. Uns pixel tá um pra um, outros pixel tá mais na horizontal. As decisões que eles... Mas ele garante que ele toma a decisão por jogo, né? Eu não duvido, não.
Eita, ah, é aqui meu Nemesis, pô. Eu tenho uma Claymore. Eu não explorei a zona do andar todo ali. Só que agora, vamos lá. Você ficou me... Eu ia tentar uns decoy. Não! Não, ah, é, o fogo não atingia. Acho que era só o laser, é? Como é? Ah, meu Deus. Não! É só o laser, parece. É, isso quando ele solta a bolotinha, ela replica. Só se eu ficar... se eu ficar puxando... É, ó. Ah, eu fico puxando... Oh, sempre tem um que tá passando. Esse não, ó. Aí aqui eu pego. Oh. Ganância. Esse também ganância, eu entendi. Não. Tudo bem, vai ter uma chance. Aí, oh, esse pega. Esse eu venho logo. Aí... Ele se apaga, eu subo. Esse aqui também tinha que ter. Esse dá, isso. Quando ele tá bem no meio, aí aqui eu subo. Espero. Subo. Aqui ele... Não. Droga. Venha pra cá. Esse não pega, aí. Poxa, só que ele vem. Dessa. Eita! Tentei um... Tinha que descer... Aí, fica aqui... Oh, esse replica! Venha pra cá! Não! Consegui escapar! Aí, esse escapa, volta. Aí, oh! Poxa, deu. Caramba, no último. Mas existe um desenho ali. Beleza. Aí. Albert, cadê? Ai. Albert tá hoje. Tá bom, tal. Incidência. Eita! Eita, pô. Pô, 4, né? Cadê, rapaz? Cadê? Eu vi que ficou um vivo ali. Pô, bicho, me dá um negocinho de life, velho. Pra eu ganhar esse continue. Ó, porta. Saí de chefe, bicho. Você não me dá um... Negocinho de life, por favor. Aí. Negocinho de life, tal. Aí, pronto. Aí eu economizei, pelo menos continue, né? Deixa eu ver. Não, deu, Frank. Deu, Frank. Ah, eu tenho que estar de frente assim pra ele explodir pra lá. É. Droga. Tinha que andar um pouquinho. Vou chegar atrás do cara, bater nas costas. Aí. Você viu ali, Frank? Pô, por quase nada aí, Snake. Você viu? Ih, caranguejo. Isso, colado, mesma coisa. Ué! Ah, tem, entendi. Brincadeira aí. Este é só laser, igual ao outro. E eu achei o ponto, ó. Tá brilhando. Olha ele brilhando lá, ó. Você vai morrer aí, Vai ele. Não, Frank, aí.
Olha lá. Ele não tá brilhando, não? Deixa eu ver se eu parar de atirar. Ah, não tá, não. É o... É a animação dele. Ah, é o negocinho ali dele. Olha. Não tem, você ficou aí. Ui, ui. Eu dá pra cá, né? Aí. Ó, agora dá, não? Aí, empurra. É isso mesmo. Então, assim, acho que é porque essa fase é a do laser, aí o tiro, só o tiro laser dá dano nele. Aí eu vou puxar você, venha. Venha, cara. Eita! Já sei. Não! Eu acho que esse é o... É porque como esse jogo não é fila lá, nem quando mata chefe, então chega daí. Tô fazendo já as oitavas, Anil. Danilo que zerou Shadow Gate no Phantom City. Aí. Segunda fase super contra. Visto de cima, Danilo. Mode 7. Pô, aquele Mode 7 é massa. Eu aprendi que Claymore é assim pra frente, jogando Call of Duty mesmo. Ainda tem Claymore em Call of Duty, Danilo? Ainda tá lá. Ah, eu não quero brigar com você de frente, não. Eu quero economizar cada palitinho de life, como dizia aquele colega que eu achava meio embaraçoso quando ele chamava palitinho life. Aí alguém aí chamava de palitinho. Não é nada pessoal. Aqui, coisa de... Aí, eu não queria isso. Não queria isso. Deixa eu parar de atirar você. Ah, e o decoy. Você gosta do decoy? Você gosta da Claymore? Vamos ver. Oh, você é muito rápido, né? O decoy não anda. É, ô Danilo, eu pensei como o Halo agora, que o decoy... Eu literalmente pensei como o Halo, que o decoy anda pra frente. Juro por Deus. É assim for a C4. Tinha também essa. Aí. Palitinho, nunca viu? Chamar assim? Tinha. Na minha locadora lá tinha. O cara lá chamava palitinho. Pô, velho, palitinho. Ele, rapaz, só com palitinho, velho. Eu acho que alguém aqui também já comentou, Dani. Ah, palitinho, eu acho. Oi? Qual foi que eu fiquei? Que eu não teve informação. Vou passar, isso que eu imaginei. Vou entrar no... Uou! Pô, a transparência massa aí, ó. Vamos ver se fogo tá. Ah, é a fase. Eu pensei que era uma arena. Olha lá, Danilo. Oh, ficou massa essas, tipo, nuvens etéreas, né? Alienígenas, tipo, né? Na forma geométrica, assim. Ó. Oh. Vamos ver. Vamos sentir. Os inimigos permanecem sempre. Até o momento, sempre os robôs.
Deixa eu ver o contra aqui. Eita. É. E curiosamente, tá lembrando a coloração de uma fase de Skeleton Crew que o pessoal lembrou ontem. Tá lembrando bastante qual a coloração de uma fase lá na frente do Skeleton Crew. A spread é boa pra reconhecimento. Só que o... Ó, abriu. Abriu pra cima, é... Sem mapa. Aí. Ô, Carlos, o Discord, ó. Só pra checar. Algum moderador puder botar aí o comando. Porque não é nenhum link. Você vai entrar... Você vai fazer um procedimento no seu Discord. Como no Discord é privado, né? O nosso aí não tem link. É só um procedimento que Frank já botou aí pra você, tá vendo? Você já deve ter feito aí. Se tiver lá. Pode ser que já esteja conectado ao Twitch. E mesmo assim o servidor do Cosmic pode não aparecer. Aí você desconecta e reconecta na mesma hora. Já vi isso funcionar em automática, mas. Muitas vezes me relataram a resolver dessa maneira. Pronto, fazendo um refresh manual aí. Aí. Ah, trilha legal mesmo, Stug. Né? Não são... É bem trilha mesmo. A música da fase, acho que é anterior, que é o Fusionzinho. Aquela que quando a gente comentou do Cassiopeia. Né? Aquela eu gostei a ponto de ouvir. Uma arena. Não, eu vim de baixo? Eu vim de baixo. Tá por aqui. Tá. Caranguejo. Caranguejo no meio da fase. Caranguejo aqui no meio. Vamos lá. Pegando fogo. Abriu. Abriu na esquerda. Não. Abriu na esquerda em outro lugar. Ou foi pra cima. Foi pra cima. Ah, mas você vê que ela é até bonita nessa parte. Tem um bridge. Aí. Aí, Carlos, pronto. Entra mesmo. Amanhã tem, né? A live privada. Fez outra, Carlos. Tem. Mas é raro. É que sábado passado não teve. A live privada. Aí, porque a gente vê um filme. Aí tem um canal pirata no Twitch chamado Jedi CD-ROM. Onde... A gente assiste um filme, um longa-metragem mesmo, filme de Hollywood. A gente assistiu Predador, por exemplo, sábado passado. Ó, tá uma arena aqui. Agora é cara de arena, parece que não é fase. Uau! Menino! Oi. Esse bichão, rapaz. Porra. O fogo. Ó, já tô nas últimas. Deixa eu ver, o fogo é teleguiado, é? É. Ué, um pouco antes. Deixa eu ver. Sai daqui. Que tava esperando. Me deu sinal que você vai atirar. Ou eu tenho que atacar você? Ah, eu tenho que atacar você? Ele atira quando eu ataco? Entendi. Tá, porra. Ó. Ou tem. Tem um. Tinha um. Vamos ver. Começou no fogo aqui. O decoy não funciona, é? O decoy, não sei se funciona. Não deve funcionar. Esse tipo de ferramenta nunca funciona em chefe, né? Aí, ele atira quando ele sofre. Só que isso aqui vai... Deixa eu ver se... É, ele não... Eita, porra! Não! Tá, entendi. Vixe. Deixa eu ver aqui, velho. Não! Tá errado.
É, ok. A Claymore. Poxa. Bate nele. Aí ele mesmo assim, atira, tá ligado? Mas eu não preciso ficar de frente. Pena que foi final. Porra. Aí. Ares até de chefão. Mas não deve ser, não. Foi meio... É porque teve aquele negócio no fim ali. Opa! No break entrou, mas não faltou energia. Foi só variação. Aí. Aí, velho. Aí, trava. No... Aí é isso, Ventura. O próximo. Pô, por mim já seria amanhã até, velho. Pra gente ver logo crew, mas acho que não. Amanhã a gente faz a live privada mesmo, normal. Tá cheio de homebrew. Novo. Jogo novo. Tem aquele... Oh, tal, aquele jogo Spell... Você sabe que eu tava olhando ele hoje, a Honda, não botei. Fui fazer isso hoje que eu tava mexendo no Final Countdown. Tá, se você tiver na escuta e tal. Aquele spell que você tinha me mandado, tava na pendência aqui. Eu quero ver que você mandou, que era o spell do Commodore 64, né? Ah, esse jogo trava no... É curioso. Tem... Alguém conhece algum outro jogo que trava no Game Over? Esse trava no Game Over. Ó, tá, tipo... Tem que dar reset no videogame se quer continuar. Aí. Mas ó, então eu já vou parar, turma. Porque daqui a pouco, né? Vem um no Bota Ficha, deixa eu ver. Tem aí. Frank, venha, Frank. Se Ventura der pra vir, venha. Ventura. Ó, Carlos, der pra você parar. 9 da noite. Aí. Aí, Frank. Spellcast. Foi, não é? Como era? É Spellcast, não é isso, Talto? Que era, acho que é um protótipo. Foi você que me mandou. Não era um protótipo, eu acho. Alguma coisa assim, mas se você mandou com esse nome, eu tô... Embolou nos dias lá, eu não olhei, tô doido pra ver. Aí fui hoje, passei até pra mim e não carreguei ainda. É. Se der também tá alto. Olha, Carlos, se der também venha de noite. 9 da noite no YouTube, né? Olha, Carlos, Stug também. Stug. Cadê? Quem tá mais quer ficar... Pá, pá. Deixa eu ver. Isma também. Vem a Isma. Cadê? Só tava André Nunes mais cedo. Boot Sector. Aí. Quem tava mais? Conde, né? Vitor. Vitor também. Vruhalf. Conde Terra Nova. Tava um Thiago aí. Né? Pronto, eu vou logo pra minha caminhada bem cedo. Aí daqui a pouco. Ah, é. Hoje é feriado, pronto. Se der pra. Se tiver aí. Quem tiver em casa aí de noite. É, vem um estou feriado aqui. Né? No cadê ele aqui, ó. Ô, velho. Deixa eu ver se eu boto aqui grandão. Olha lá, ó. Aí. Aí o Vendetta aí. Parece a abertura de Seas of Rage, né? Tá em slow motion, né? Que é só um vídeo passando assim. Aí. Pronto. Então valeu, pô. Valeu. Quem puder ver. Inclusive aí, você aí, que tá assistindo, dê logo seu joinha aí, porque senão não vai ter mais espaço, viu? É muito joinha. Valeu. Valeu. Valeu, Tato. Valeu, turma. Então, até já. 9 da noite.